trân trọng mọi người nha. Tôi lần tôi, đây là gia đình tôi, chúng tôi ở Angola. Trân trọng mọi người nha. Trân trọng mọi người nha. Vai, Tintia. Já. Ok, aqui já estamos em casa. Então, já estou no quintal da minha pasta. Só que a minha pasta, quando me viu, eu a vi, ela fugiu. Mas vamos lhe procurar onde ela está. Aqui, mamã. Aqui, deixa, deixa aqui. Mala pancha nunca é para lhe fazer curativo, ela fugiu. Aí embaixo. Fugiu para lá embaixo, tá aqui. Com licença, Babele. Mala pancha. Você tá aqui atrás. Ok, mala pancha, ela não tá aparecendo. Fugiu mais. Tá aqui atrás, tá ali, tá ali. Tá aí, dali, mamãe do mandaco. Você quer, Alumia? Olha lá, ela tá fugindo, fazer curativo, mamãe. Já doeu, boi. Olha, tá já aqui na câmera. Não, não quero. Não quer fazer curativo. Ei, tá doeu, boi. Tá doeu. Tá doeu, mundo. Já curei lá. Mamãe já tá falando que já curou lá hoje, doutora, trazer bom medicamento pra meter, mas ela fugiu, ela não quero. Fala, tá doendo muito. Tá doendo muito. Tá doendo muito. Vê, hoje não. Hoje vamos meter outro, vê. Doutora, trouxe bom. Bom medicamento, trouxe esse. Em casa tem ouro de novo. Vamos amarrar a ferida pra ficar bom, pra curar rápido. E também beber mais compromídio. Também tem aqui, então vamos em casa pra nós fazer. Essa tesoura não é para cortar na ferida, só para cortar isso. Você tá no saco. Mas a pessoa tesoura cortar nas mãos dela. Imagina a ferida. Então nós já vamos em casa da Mana Pancha até para ela sentar e eu começar a fazer o curativo nela. Pode ir, Mana. E aqui tá os patozinhos, tá dormindo. Tá bom? Tá bom de quê? Tá bom e tá boa. A vida tá lá, né? O coração tá batendo, né? E aqui tá Maria. Ok, aqui já estou a sentar. A Mana Pancha também já sentou. Ando fugindo embora, né? E assim. Mana Pancha tá lá fugindo. Ei, tá doendo. As crianças ajudaram a dar corrida pra Mana Pancha aparecer rápido. Fata, tá lá. Mamãe, passa, pega aqui, para nós cortar. Ok, aqui já estamos a cortar. Vamos cortar só pequeno, da medida que chega nas mãos. A mãe não vai sair embora? Não. Mamãe, passa aqui. Tá doendo muito. E também vamos cortar isso. A minha sai lá, eu tô minha fata, sai lá. Fata, sai lá. Ok, aqui como tem dois, também vamos cortar só pequeno. Vem uma pessoa pegar, Tony, vem pegar o... Sai lá, sai lá. Fata, vem aqui. Eu vou dar um bico. Ok, aqui estamos a cortar. Também está o Tom. Tom também vai ajudar. E hoje também vou fazer no Tom. Muito bem. Minha mulher vai fazer. Maria vai apertar com força. Maria, apertar mesmo. Ou não apertar? Mana Pancha. Fugiu, fui lá procurar ela. Não é só que ela agarrar. Ok, aqui temos a Betelina. Ele puxou ela no pano. Mostra. Ok, aqui está a ferida. Oh, na pancha. No bracinho. Não, quem que quer limpar? Entrar medicamento. Não sei, não. Esse não. Esse deve limpar primeiro com a mão. Sim. Sim. Aqui não é água de que está no fogo? Água de feijão. Não dá meter um pouco? Não.
Depois aqui não tem panela. Mas põe mesmo que é assim. Pode colar mesmo assim. Não, mas... Lima primeiro, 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 sai lá. Fogo. Ok, aqui já cortamos. Para limpar dobre, primeiro, sim. O que eu vou meter? Isso. Tesoura. Cuidado. De lado, vai limpar de lado. Não, não tem também. Ok, como não temos o soro. Então a Maria está fazendo uma limpeza primeiro com a betedina. Uhul, Maria. Uma pancha. A ponta da catana é que é Tony Saila. A ponta. Ok. Agora vamos meter esse. Esse tem que... dobrar. Ok, vamos fazer assim porque ele vamos aumentar ainda, vai ficar assim. Uhum. Pode dobrar mais uma vez para ser pequeno. Sim. Yeah. Ok, aqui está, tá bonitinho. E vamos meter o medicamento. Mete mesmo aqui um pouco. Aqui. Yeah. Tá vendo? Mas não faz mal. Porque a ferida está no meio, não está aqui. No meio, então tá tem que apertar mais uma aqui. Sim, mete aqui mais uma aqui. Ok, agora você vai pedir a sua que assim. Não, mas só já uma aqui. Vai sair à noite. Vai sair embora, né? Mas você não sabe se é boa. A mãe não vai sair embora. Aqui, não vai. Não vai, né? Mas mete lá no pão. Ok, aqui está. Já acabei de fazer o curativo na Mamá Pancha. Mamá Pancha, agora assim com esse medicamento, como estás a sentir as mãos? Lance tudo saiu, para mim tudo. Tá normal, né? Então agora por que fugir, correr? Doeu, assim doeu. Não. Quando vi a tesoura, então pensei que vai abrir a magia. Não, onde falaste que vou abrir a magia? Hoje é por isso fugir, embora já. Agora tem aqui... esse contão. Vai com a mão. Ontem, como emprestamos uma lâmina no tom, nós já estamos a devolver. Tchau, Camon. E também tem esse comprimido para ti. Camon, Maria. Agora vai jantar para a mão, vamos bater. E vai fazer também limpeza no gimbo? Sim, sim. Tá aqui. Então também como vai fazer limpeza no gimbo, ele tem lá um temor grande, então vai dar um... No gimbo. Agora essa aqui, mana pancha. Sim, vai beber dois, sim. Esta hora à noite, sim. E vai beber já dois então. De manhã. Sim. Já tem desse? De onde? Então tá bom, essa Maria ainda vai guardar. Mana pancha já tem desse aqui. Aham! Aqui já tinha coisa para acabar, senão eu já sou três. Não, nem vem naquele, mas não vou ver. Eu já sou três. É mesmo. Então, você para negar? Não, a Maria falou. Ontem dei uma lâmina na Mamá Pancha. Mamá Pancha iniciou ontem de noite. Só saiu ontem de noite dois. Hoje de manhã dois. Esta hora vai beber mais
nós. Já tomei. Já. Então tá bom. Quando acabar e continuar doente, me fala, eu vou tirar esse, eu vou dar. Agora se ficar bom, então Maria vai guardar esse. Esperar mais outra pessoa doente. Esse é meu. É meu. Meu meu nome. Não. Keina, fecha já. Ferida não vai curar ainda. Vou tomar mesmo. E aqui tá a mana Celina. Também quero ver. Vou sair já. Aqui tá com o feijão. Aqui tá essa banana. Aqui tá o Tony, a Fati. Tony fala, Tintão. Fati fala. Fala, Tintão. Mostra. Tintão, mangolinho.